Thank you.
durou muitos anos. E esse cara, se você pega a lista de jogador do Manchester City, você pensa assim, ó, um desses aqui vai mudar a história do segundo tempo. Você bate no fim da fila. E ele foi assim, importantíssimo hoje. Ele criou as jogadas. E vai ser uma diferença fila na cabeça dele, né? Cansei um dos melhores do campeonato. Fernandinho, ele é
graça. Mas se você não tiver com o cabelo cacheado, você se diversão com o mundo, eu vou começar a namorar também. Na primeira divisão, para escapar dos rebaixamentos, foi boa. A primeira divisão.
última rodada de cinema, do tamanho da Premier League e meu bolso de poder ver mais uma vez tudo aqui nos canais. Acabou com o salário. Salário junto com o Rússio, os dois com 23. O salário e a rodada com 22 contra 21. O Som fez dois gols, o salário fez um gol, os dois ficaram com 23 gols. Incrível. Sensacional. Então, classificação no campeonato inglês agora final. City, campeão com um pontinho a mais pro Liverpool. 93 contra 92. Tão emocionante que levou o Guardiola às lágrimas. O Chelsea 74 pontos, Tottenham 71, são os times que vão para a Champions League, o Arsenal então vai para a Liga Europa, tropeçou nessa reta final, o time dos Gunners, aí o Manchester United 58 pontos, vai para a Europa League também, o West Ham, o Leicester 51, o Brighton e o Wolverhampton 51, aí mantém o jogo demais, o Newcastle 49, Crystal Palace 48, Brentford 46, Aston Villa, é um calor no City hoje, 45, Southampton 40, Everton 39, a festa foi na penúltima rodada, né, porque já tinha explicado, o Leeds, ufa, Leeds 38, o Burnley cai para 35, o Oxford e o Norwich City já tinham ido, vamos de gols! Neste Sport Center, começando aí com os gols do time campeão, e saiu perdendo. Gol do lateral Cash, como se for um centroavante. Olha lá, de um lateral para o outro. Não deu o que é. Antecipa o Cancelo e marca de cabeça o Matt Cash, lateral direito do Vila. Segundo gol de quem foi? Coutinho, olha que golaço. Quase que ele mata, canal. Mata o goleiro na batata de bola. E até vi uns comentários nas redes sociais, sempre elas, que foi outro contigo do Liverpool. Não só porque era importante para o Liverpool, mas porque a qualidade técnica aqui está em um dos grandes tempos do contigo da Premier League. Pedro Liverpool teve uma importante chegada no Aston Villa, embora o time fica hoje perdido. O torcedor do Atlético estava maluco vendo para isso. O que está acontecendo? Mudou do relógio. Em 5 minutos vem a reação. Minuto 75. O primeiro gol marcado do Manchester City, cruzamento do Sterling, e o Gundogan aparece de cabeça para marcar o primeiro gol do City. Minuto 75, ó, minuto 77 para 78 agora. Empate com o Rodri. Subi fora da área, lá no cantinho, 2-2. Foi bem na jogada, e o Rodri é o homem de confiança do Pepe Guardiola, na altura da meia-lua, para fazer o gol de lá. Se o Liverpool vencesse, o jogo acabou vencendo, o título era do Fred. É, porque nesse instante estava 1-1, mas o Liverpool viraria o jogo. Então esse terceiro gol, também do Gundogan, foi, enfim, determinante para que o Gundogan se venha ser o gol do Gundogan. Gundogan cumprimentando, olha a câmera dele, o estádio dele, tá? É muita emoção, os dois times não jogaram. Porque a gente se acostumou a ver, tô falando do City e do Liverpool. Isso aqui é muita atenção, né, meu pai? Cada final do City foi complicada nesse sentido, né? Desde a eliminação da Champions League, a última rodada, como falamos, no começo da final foi muito ruim, também de ter te buscado depois do começo muito ruim, e hoje de novo, né? Embora tenha tido o volume, quase 30 finalizações, etc. e tal, o time demorou para conseguir os gols. O Liverpool não tem essa lição. Olha no reloginho, 3 minutos de jogo e o Pedro Neto já marcou o primeiro gol. O goleiro, boa tarde, Pedro Neto fazendo o gol do time mais português nessa terra. Wolverhampton abrindo o placar. O pessoal do Pedro Neto falou, opa, vai ser fácil hoje. Vai sim, é. Nada é fácil da Premier League. Hoje o Luiz Alá, por exemplo, o banco da Champions, que é a sede de Cristais, no final de Champions, aqui há 6 dias. Então, o Salah falou que o banco de 0 a 0, passe do Thiago para o Mané. Esse horário não pode ter pornografia na televisão assim. Que passe do Thiago Alcântara. Absurdo, Mané. É isso. Thiago Alcântara. Thiago Alcântara, pelo amor de Deus. E não sempre dá na série, né? Aí o segundo gol do Liverpool, Salah, bate e rebate na área. E no meio da lateral ele consegue. A bola já passa no meio das pernas do zagueiro do Liverpool. 2-1. Salah que veio do banco, né? Veio um pouco de
Ele entrou em décadas antes do City, né? Ele entrou e fez o gol que deu a ele a artilharia. O Firmino também entrou no segundo tempo. Robertson faz o terceiro. O Liverpool se despede também com os 3 pontos. Fica então um pontinho do Manchester City. São dois super times, com dois super treinadores. São os dois melhores times do mundo. Talvez não individualmente, no papel de 1 a 11, mas são as duas melhores equipes do mundo. Quem sobrou hoje foi esse time de azul. Enfrentando o Norwich, já rebaixado. Essa vitória era questão de jogar, né? Mas 5 a 0, nem todo mundo podia apostar. Cruzante que fez o primeiro. Entra muito, né? O Uruguai da assistência, para mim foi o melhor jogador do primeiro tempo. Muito importante. E aí, com as passes, né? O Norwich, o Norwich, o Norwich, o Norwich, o Norwich, o golaço! Gol! Na rede!
Golaço! Gol! Na rede!
Golaço! Gol!
Sendo um jogador muito útil, quase com ele, um jogador muito bom sem a bola. É um recado que eu vejo. Os caras falam muito bem da questão da planilha com o tempo dos jogadores. E é óbvio que o Vitor Bueno não é aqui para fazer graça com ninguém. Ele sabe que dá para jogar. Aí a fisiologia também, mostra não, cara. O que mais me chamou a atenção não é como o passarinho ele só consultou a fila dele. E antes ele jogava protegendo quem estava dentro dele. Agora ele está do lado dele. Para não ser que jogou o futebol de Oh,
Golaço! Gol! Na rede!
relacionados. Estou com o Silvio Sandi e meu técnico Vitor Pereira do Corinthians. É o fim do mistério, subiu a fumaça branca. O Dr. Roger aí, que é um dos primeiros nomes desejados pela diretoria desde a época do Eu sou o capitão de Japão. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu não tinha nada a ver com isso.
coletiva. Essa questão do domingo, né? Golaço! Gol!